Cara, eu não acredito que você ainda utiliza o WhatsApp comum para falar com seus clientes na sua empresa. What? What the f***? No vídeo de hoje, eu vou falar sem enrolação como você vai fazer para migrar o seu WhatsApp comum para o WhatsApp Business. Antes disso, você também vai parar de me enrolar e vai seguir a gente aqui no nosso canal, ativar as notificações e deixar o seu like, tá bom? Isso vai ajudar muito a gente a continuar produzindo conteúdo e você vai ficar por dentro das novidades que rolam aqui no canal. Por que é importante utilizar o WhatsApp Business e não o comum no WhatsApp da minha empresa? São vários, mas que eu vou destacar primeiro é a confiança que o seu cliente vai ter em você ao comunicar com a sua empresa. Além das vantagens da ferramenta que foi criada justamente para isso, você também vai ter a possibilidade de colocar uma mensagem automática para quando estiver fora do horário comercial ou em momentos que você não tem possibilidade de atender aquele seu cliente. Desse modo, você já alinha expectativas do seu cliente para ele saber quando que ele vai ser atendido pela sua equipe. Tem também a possibilidade de você criar um catálogo de produtos e serviços, além dos dados gerais da sua empresa, como endereço, horário de funcionamento, descrição e formas de contato. Muito bom, né? Agora vamos para a migração? Olha, é um processo bem rápido, mas Bruno, eu preciso fazer backup? Resposta é não. O WhatsApp vai te ajudar nessa. Primeiro, você vai entrar na Play Store, caso você utilize Android, ou na Apple Store, caso você utilize o iOS. Você vai procurar pelo aplicativo WhatsApp Business. Mas cuidado com as fraudes, hein? WhatsApp Business é esse que tem um B no lugar do clássico telefoninho do WhatsApp. Ah, certifica também que esteja escrito WhatsApp LLC, caso você esteja utilizando Android. Ou, se for no iOS, está WhatsApp Inc, tá bom? Feito isso, a gente vai acessar o aplicativo. E como eu te disse lá no início, o WhatsApp vai ajudar bastante a sua vida. Ao acessar o WhatsApp Business, ele vai automaticamente procurar um número que estava vinculado ao seu WhatsApp pessoal. Se essa for mesmo a sua opção de uso, ele vai puxar todo o seu histórico, os arquivos, os grupos, tudo mesmo para o WhatsApp Business. Bem prático mesmo, né? Então, basta clicar em usar o número de telefone. Ah, mas se o seu WhatsApp for protegido por PIN, que é uma espécie de senha, você vai ter que inserir ela aqui. Se não for, você vai ser transferido direto para a próxima tela, onde vai ocorrer a transferência dos arquivos e as mídias. Mas atenção, essa fase é importante que você não feche o aplicativo até que seja concluída a transferência desses dados. Concluído esse processo, ele vai te apresentar a tela dos dados da sua empresa. Insira a categoria de serviço que a sua empresa oferece e clique em continuar. Aqui, você pode criar um catálogo de produtos. Inclusive, se você quiser um vídeo sobre o que é, como funciona e como utilizar outras funcionalidades do WhatsApp Business, deixa aqui nos comentários que pode ser o tema do nosso próximo vídeo. Mas como não é o propósito desse vídeo, vamos clicar em agora não. É isso. Aqui você viu que a gente não perdeu nenhuma conversa, nada mesmo. Agora o seu número já está numa conta Business. Agora se a sua empresa tem um fluxo alto de demanda, a minha recomendação que você utilize algo ainda mais profissional. Eu tô falando da WhatsApp Business API, uma aplicação que permite você escalonar o atendimento da sua empresa. A gente já explicou aqui o que é e como ter uma API oficial. Se você quiser assistir, clica no card aqui em cima, mas eu também vou deixar o link da descrição aqui do vídeo. Eu vou deixar também o link do nosso blog. Lá tem diversos artigos sobre dicas de vendas, como atender melhor o seu cliente e muito mais. Bom, espero ter te ajudado. E se inscreve aqui no canal, curte o vídeo, porque toda quinta-feira tem um conteúdo como esse para você. Tchau!